Quase 390 mil casas foram financiadas pelo programa Minha Casa Minha Vida no ano passado. E 26 bilhões de reais foram pagos em benefícios do programa Bolsa Família. O balanço foi divulgado pela Caixa Econômica Federal. Veja na reportagem. Maria Aparecida mora com os três filhos em um apartamento no Paranoá, no Distrito Federal. Ela recebeu a casa própria em maio do ano passado e paga prestações de R$ 37,00 pelo imóvel de dois quartos, comprado dentro do programa Minha Casa Minha Vida. Minha vida toda foi de aluguel. Aí tive essa oportunidade, né, de receber, de ganhar a minha casa. E hoje está sendo bom demais, maravilhoso. Os móveis foram quase todos renovados para a casa nova. Para isso, ela usou o cartão Minha Casa Melhor e financiou a compra do fogão, mesa, TV e do guarda-roupa. Casa nova, tudo novo, vida nova, né? Torcer para dar certo, né? Em todo o país, quase 390 mil unidades habitacionais receberam financiamento pela Caixa Econômica Federal no ano passado, dentro do programa Minha Casa Minha Vida. No total, os recursos contratados chegam a quase 36 bilhões de reais. E o valor dos juros para famílias de baixa renda não terá nenhum aumento. O balanço divulgado pela Caixa Econômica Federal também mostra que em 2014 foram pagos 26 bilhões de reais em quase 162 milhões de benefícios do Bolsa Família, uma alta de quase 9% em relação aos valores pagos em 2013. Também foram pagos mais de 48 bilhões de reais em benefícios a mais de 173 milhões de trabalhadores brasileiros. Entre os benefícios estão o seguro-desemprego, o abono salarial e o PIS. E de aposentadorias e pensões foram mais de 67 bilhões de reais pagos a cerca de 66 milhões de beneficiários. O balanço também aponta a contratação de 5 bilhões de reais em crédito rural até dezembro de 2014, aproximadamente 3 bilhões de reais a mais do que no ano anterior. Os recursos são para custeio agrícola e pecuário, investimentos em máquinas e equipamentos e compras de animais.